seu bunda mole. Falou comigo? Não, gracinha. Falei com a puta que te pariu. Ainda bem. Até um outro dia. Um momento, amigo. Fala o que você quer de uma vez, caralho. Que levas nesse caixão? Um monte de bosta. E quem foi o cagão? Aposto que não foi o cu de sua mãe. Você fala demais, amigo. Acabei de me aborrecer.